Imagine uma escritora de revista que, cansada de suas pautas triviais, decide provar um ponto de vista ousado. Como afastar um homem em apenas 10 dias, cometendo todos os erros clássicos de relacionamento. Ao mesmo tempo, um executivo de publicidade faz uma aposta audaciosa, alegando que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em exatamente o mesmo período. O filme é Como Perder um Homem em 10 Dias. Alerta de spoilers a seguir. Jean Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza e quer abordar temas mais importantes, como política e economia.
mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí,
começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben lê o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo,
mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Ian Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento.
Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Anne Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Julie Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Anne Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir,
ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar.
Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto,
Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera. Revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Julie Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias.
Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Anne Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela.
Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão
e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza,
e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem,
criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben,
percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Andy Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Judy Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera,
revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Anne Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe. Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Judy Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis. Anne Anderson é uma escritora de uma revista chamada Composure. Ela está cansada de escrever sobre moda e beleza, e quer abordar temas mais importantes, como política e economia. Mas sua chance de escrever algo diferente surge de uma forma inesperada. A amiga de Andy, Michelle, passa por um colapso após um término de namoro. Inspirada por essa situação, Andy tem a ideia de escrever um artigo chamado Como Perder um Cara em 10 Dias. Ela decide namorar um homem e, em 10 dias, afastá-lo usando todos os erros clássicos que as mulheres cometem em relacionamentos. Ao mesmo tempo, Benjamin Barry, um executivo de publicidade, faz uma aposta com seu chefe.
Ele afirma que pode fazer qualquer mulher se apaixonar por ele em 10 dias. Se conseguir, ele ganhará uma conta de diamantes muito importante. Os caminhos de Andy e Ben se cruzam graças às colegas de trabalho rivais de Ben, Julie Spears e Jody Green. Elas sabem das intenções de ambos e planejam para que eles se encontrem, criando uma situação perfeita para a aposta de Ben e o artigo de Andy. A partir daí, começa uma série de missões secretas. Andy faz de tudo para afastar Ben. Ela age de maneira possessiva, muda-se para o apartamento dele sem avisar, arruína sua noite de pôquer com os amigos e até troca um ingresso para um jogo dos Knicks, um show de Celine Dion. Tudo isso para fazer Ben terminar com ela. Por outro lado, Ben, determinado a ganhar sua aposta, tenta de todas as formas fazer Andy se apaixonar por ele, suportando todas as suas ações estranhas e irritantes. Ben persiste, determinado a fazer Andy se apaixonar, mesmo com suas ações estranhas. Durante uma visita à família de Ben em Staten Island, algo começa a mudar. Eles jogam cartas com a família e andam de motocicleta juntos. É um momento genuíno que faz com que ambos comecem a ver um ao outro de maneira diferente. O relacionamento deles se desenvolve. Andy, que inicialmente estava focada em afastar Ben, percebe que está se apaixonando por ele. Ela tenta cancelar o artigo, mas sua chefe insiste na publicação, colocando Andy em uma situação complicada. O grande conflito surge no baile da empresa. Ben e Andy vão juntos, e as colegas de trabalho de Ben, Judy Spears e Judy Green, revelam as verdadeiras intenções de Andy para Ben. Isso cria uma grande confusão e um confronto entre eles. Em uma tentativa de humilhar Ben, Andy sobe no palco e canta You're So Vain. Ben não se deixa abalar e a desafia, resultando em uma versão alternada da música que deixa todos surpresos. Depois dessa revelação, Ben e Andy se separam, magoados pelas intenções escondidas um do outro. No entanto, Ben leu o artigo de Andy, onde ela admite que se apaixonou por ele de verdade. Ben decide não deixar Andy partir sem lutar por ela. Ele a persegue quando ela está a caminho de Washington. Eles têm uma conversa sincera, revelam seus verdadeiros sentimentos e se beijam, reatando o relacionamento. Assim, o plano de Andy de perder um cara em 10 dias se transforma em uma história de amor verdadeira, mostrando que o amor pode florescer mesmo nas circunstâncias mais improváveis.